uma bela e magnífica trajetória. Eu acho que durante todo esse período de existência, os professores, os funcionários e os alunos forjaram os valores e os princípios da Faculdade de Saúde Pública. E também sempre estiveram atentos à sua missão: produzir e disseminar conhecimento e formar pessoas em saúde pública e em nutrição, tendo como base a pesquisa, o ensino e a extensão de qualidade, né, para a melhoria das condições de saúde da população e também para a formulação de políticas públicas. A data de 9 de fevereiro de 1918 é uma referência da criação da Faculdade de Saúde Pública. Foi naquela data que foi assinado o acordo da Junta Internacional de Saúde da Fundação Rockefeller com o governo do Estado de São Paulo para a criação de um Instituto de Higiene anexo à então Faculdade de Medicina e Cirurgia de São Paulo. O êxito da economia cafieira, a partir da segunda metade do século XIX, ocasionou o acelerado e desordenado crescimento urbano sem o necessário desenvolvimento de saneamento básico. O inchaço das grandes cidades, entre elas Rio de Janeiro e São Paulo, facilitou o rápido avanço de epidemias como varíola, febre amarela, peste bubônica, tifo e cólera. Os Estados Unidos, no início do século XX, era um país que era uma potência emergente, né, e que tinha uma influência em todo o território americano. A Fundação Rockefeller propôs, né, que se criasse escolas de saúde pública nos Estados Unidos e também em outros países. Ao longo desses 100 anos, a atuação da Faculdade de Saúde Pública ocorreu com ênfases distintas, de acordo com os diferentes momentos históricos e demandas da sociedade. As primeiras décadas foram fortemente marcadas por Geraldo Horácio de Paula Souza, que assumiu a instituição em 1922, e Francisco Borges Vieira, seu mais próximo colaborador. Ambos buscaram implantar em suas gestões modelo de saúde pública inspirado no movimento higienista norte-americano. Defendiam a criação de centros de saúde, educação sanitária profilática, formação de sanitaristas provenientes de várias áreas de conhecimento a partir de uma perspectiva multiprofissional e não exclusivamente médica, e ainda autonomia do ensino da saúde pública na universidade. Os primeiros cursos foram o de formação de sanitaristas para o controle da febre amarela e o de educadores sanitários, capacitando professores primários para a educação sanitária da população. A faculdade assumiu o papel de liderança no desenvolvimento da saúde pública no país. Em momento seguinte, tornou-se uma grande formadora de quadros para o país e para o exterior. A instituição oferece cursos de graduação em nutrição e em saúde pública. Avançando em diversas áreas específicas, hoje é principalmente um centro de pós-graduação com destaque cada vez maior em áreas de excelência, como saúde pública, nutrição em saúde pública, saúde global e sustentabilidade, epidemiologia, ambiente, saúde e sustentabilidade e entomologia em saúde pública. Como atividades de extensão, destaca-se que, além do programa de verão, são oferecidos cursos de especialização, aperfeiçoamento, atualização e difusão. A faculdade é estruturada em 5 departamentos. Departamento de Epidemiologia, que mantém um acervo entomológico com 80 anos de tradição e tem suas atividades de pesquisa direcionadas para 3 principais linhas: métodos em epidemiologia e bioestatística, entomologia e ecologia em saúde pública e epidemiologia do ciclo de vida e dos agravos à saúde. Departamento de Saúde, Ciclos de Vida e Sociedade
cuja finalidade é produzir e disseminar conhecimentos inovadores e formar pessoas em saúde da mulher e da criança, gênero e sexualidade, com ênfase nos ciclos de vida e nas ciências humanas. Departamento de Nutrição, que voltado aos fenômenos alimentares e nutricionais, tem por proposta contribuir para o avanço do conhecimento científico e melhoria das condições de vida individual e da população. Departamento de Saúde Ambiental, que investiga os impactos na sociedade contemporânea relacionados à qualidade do ar, água, produção de resíduos, exposição a contaminantes emergentes e reemergentes, gestão ambiental, avaliação dos riscos à saúde humana, incluindo aqueles associados ao trabalho, entre outras questões. Departamento de Política, Gestão e Saúde, o qual se direciona à produção e disseminação de conhecimentos técnicos científicos atinentes às relações Estado-sociedade, à implementação de políticas públicas e à gestão no âmbito dos sistemas de saúde. A Faculdade de Saúde Pública é uma instituição complexa, né? Não só pela sua estrutura, com os seus 5 departamentos, mas também nós temos agregados à Faculdade de Saúde Pública 2 centros de saúde. Nesse centro de saúde são desenvolvidas ações de atenção à população, em termos de saúde pública, em termos de vacinação, em termos de ações de prevenção de doenças, em que os nossos alunos acompanham e se beneficiam desse conhecimento. São duas unidades que são de grande importância para a Faculdade de Saúde Pública no sentido da aplicação prática das ações de saúde pública. Eu acho que nós fizemos essa caminhada dos primeiros 100 anos. E acho também que nós temos muito a celebrar neste momento. Porém, fundamentalmente, nós temos que olhar para o futuro e observar, ver os novos e constantes desafios de saúde da população e sempre fiéis aos nossos princípios, aos nossos valores e à nossa missão.